uma foto assim que foi marcante é essa foto aqui atrás de mim, que é uma foto de um garoto numa exposição na Coreia do Norte. Foi tanto perrengue conseguir entrar na Coreia do Norte, vocês me demorou um ano de negociações, que enfim, já é difícil entrar como turista, mas eles não admitem jornalistas. Então eu consegui através do Itamaraty, o Brasil estava abrindo uma embaixada na Coreia do Norte, entrei em contato com o embaixador. O Brasil ia jogar com a Coreia do Norte, foi 2010, então eles abriram essa sessão, consegui ir para lá, depois de um ano negociando, na última hora liberaram o visto e fui. E era assim uma dimensão paralela, eles estavam controlando tudo, era só podia fotografar o que eles gostavam. Então você ficava isolado, o hotel era numa ilha, você andava sempre com dois tradutores, né, que eram os espiões do governo. Era muito chato, assim, muito difícil e tal. E durante uma exposição de flores dedicadas ao grande líder, eu vi esse garoto vestido assim, de mini militar. E aí, os caras foram andando na frente. Eu falei, não, peraí que eu vou arrumar aqui. Fiz a foto meio roubada desse garoto, acho que ficou bem legal. Enfim, na época o líder estava quase morrendo. Enfim, a história foi um perrengue. Consegui salvar a foto e valeu 10 mil quilômetros de viagem. Mas que aconteceu? Aí eles não viram a foto, né? Assim, na verdade, essa foto foi roubada e é difícil roubar uma foto na Coreia do Norte, Você tem que apresentar o material antes de sair né? ou não? Não, na verdade, não, você não tem, mas eles vão te guiando de maneira com que você não pode falar com ninguém na rua. Você anda sempre cercado, enfim, você não tem. É muito difícil fazer alguma coisa que eles não queiram que você faça, porque você não tem como fugir do hotel, você não tem como fugir da van, você não tem, enfim, você vai sempre sendo cercado, né? Essa foto, por acaso, foi um descuido dos dois, né? Você acha que teria algum problema? Tem, claro. Tá? Por quê? Você pode ser preso, né? Você faz alguma coisa. Por exemplo, teve um cara, um turista, que ficou preso 2 meses. Porque ele comentou que assim, foram ver uma estátua do grande líder e falou, pô, o único gordo nesse país é o grande líder. Ficou preso 2 meses, né? Assim, qualquer coisa você pode ir preso, né? Eles são muito, assim, cara, uma ditadura assim, enlouquecida, é uma seita, né? Eles são, assim, um dos piores do mundo para você conseguir fotografar. Então qualquer coisa, qualquer descuido, você dança, né? Ah, E entendi. aí quem vai te tirar de lá, né? Nossa, ótimo. Você fica ali, não tem advogado, não tem sistema judicial assim decente, então, e aí você fica lá, isolado, né? Não tem nem telefone, o seu celular é retido no aeroporto. Ah, é? É. Não, não sabia. Você é vigiado assim, 24 horas por dia. Pra te dar um passo. Então, pô, foi um perrengue essa viagem.